Pessoal, bem-vindas e bem-vindos a mais uma live aqui de quinta-feira. Os recadinhos básicos e clichês, né? Para quem estiver gostando aqui no Facebook, clique em seguir, depois em ver primeiro. No YouTube, a gente já vai transmitindo simultaneamente. No YouTube também lá, clica no sininho, ativa a inscrição. E hoje é um papo que eu gosto bastante e eu recebo um amigo, que é o cineasta e jornalista Vladimir Cruz. Editor do site Zona Punk, que completou 20 anos em 2020. Ele lançou um livro recentemente, está esgotando, a gente vai falar desse livro. Mas o Vladimir também é diretor e tem vários filmes, longas-metragens, que retratam o rock em diferentes vertentes. Tem o filme sobre a banda Vulcano, de thrash metal, tem o filme Califórnia Brasileira, sobre os anos 90 em Santos, quando a cena hardcore e punk era muito. Enfim, muito difundida, com várias bandas legais. Também fez o um filme sobre a revista Rock Brigade. Tem curtas-metragens também. A gente vai falar sobre um apanhado geral da carreira do Vladimir e desse cenário do jornalismo independente que cobre o rock and roll e de filmes sobre rock. Vlad, bem-vindo. A página Histórias do Cinema, então, eu sempre começo perguntando da história dos nossos convidados. Eu queria saber como é que foi esse caminho, assim, resumido, até chegar ao jornalismo e depois ao audiovisual, essa trajetória aí. Fala, Zenha, tudo bom? Bom, olá a todos e todas que estão nos acompanhando. Cara, é uma escolha de vida. Assim, meus pais são do meio do jornalismo, também trabalharam na área de um jornalismo musical, enfim, jornalismo sindical, de várias áreas. Então, o jornalismo sempre teve presente na minha vida, na minha casa, assim como o rock. Sempre gostei de rock desde muito, muito criança. Então, para mim foi algo natural, assim. Eu comecei a consumir jornalismo de rock também muito jovem, comprando revista, aprendendo inglês muito cedo. Então, começava a comprar Kerrang, Hit Parader, essas revistas gringas. Enfim, então, a vontade de escrever, a inspiração de escrever, vem da minha própria casa. E aí eu comecei a buscar isso fazendo fanzine, né? Comecei fazendo um fanzine primeiro em São Paulo, ainda morava em São Paulo, muito rudimentar ainda, sabe? Impressora matricial, uma coisa fora da realidade, assim. E quando eu mudei para Santos, em 1995, a partir do ano seguinte, de 96, eu comecei a fazer um fanzine aqui. Enfim, eu achava que era um jornalismo em algum nível, enfim. Eu gostava de escrever de rock, gostava de escrever das bandas que as revistas não falavam. É o preceito do punk, do do it yourself. E escrevia sobre as bandas independentes, sobre bandas grandes, voltado ao hardcore punk, mas não somente a isso. Nunca me prendi somente a esse estilo, apesar de ser talvez o carro-chefe do meu gosto. E a partir da virada ali de 99 para 2000, eu comecei a colaborar com um site que se chama Zona Punk, à época era cjb.net. Enfim. E seguimos aí numa história de 20 anos falando de rock, em muitas áreas, muitas vertentes. Rock não convencional, punk rock, rock alternativo, enfim. E não só escrevendo, né? Enfim, acabou virando um outro negócio. A gente lançou disco, lançou livro, faz festa, fez show, enfim. Todas as áreas possíveis. E aí acredito que, assim, o escrever. É a base radical de contar qualquer história. E um filme é uma contação de história, né? Seja um documentário, seja um ficcional. E aí, uma vez, um amigo meu: "Ah, Vlad, você sabe roteirizar?" Eu falei: "Claro que eu sei." Mentira, não sabia. Mas falei: "Claro, eu sei escrever, eu sei fazer isso aí." Ele falou: "Não, precisava roteirizar um programa, tal." Enfim, comecei a roteirizar esse programa. Nisso, o programa deu certo, e aí me deram a oportunidade: "Ah, você não tem um projeto em audiovisual?" Eu falei: "Claro que eu tenho." Também não tinha, mas inventei um. Nem pensando na possibilidade, assim, comercial, mas assim, de realização. Que foi o primeiro filme que eu fiz, que foi o da Loja Woodstock. Que também deu super certo, assim, dentro do que é possível, de nicho, né? E assim, entrei também no audiovisual. Depois fui estudar, para entender o que eu estava fazendo direito e tentar aprimorar.
Então, são as duas áreas que eu acabei levando mais à frente, que é o audiovisual, o cinema e o jornalismo, mas ambos linkados ao que realmente me importa nisso, que é o rock. Uhum. É, você estudou jornalismo, depois você foi estudar audiovisual, você sentiu essa necessidade de ter essa formação acadêmica? Cara, senti necessidade, mas assim, eu acho que é super legal, acho que estudar, você não tem que parar de estudar nunca, em primeiro lugar. Estudar, seja academicamente, seja na tua casa, seja com livro, estudar é o maior ato de rebeldia que existe, cara. A educação é o que pode mudar a pessoa e o mundo. Então, puta, estudar é fundamental. Porém, academicamente, fui tentar entender coisas técnicas que eu não entendia. Ah, eu sou um diretor de cinema, mas eu não entendo nada de câmera, de lente, de luz. Então, eu não sou um diretor. Eu precisava ter um mínimo de conhecimento de todas as áreas e um curso superior de cinema me deu essa base, bem base, sobre tudo isso para conseguir... Ah, isso aqui eu vou me aprofundar, isso aqui não me interessa tanto. Então, foi interessante, sim. Agora, óbvio, como qualquer área, nada substitui a prática. Assim, estar num set de filmagem de qualquer coisa, você aprende mil vezes mais, além de, obviamente, pessoas mais experientes, né? Uhum. A gente fala de jornalismo rock, cinema rock, que é o tema aqui. O que seria isso, jornalismo rock? Porque tem todo um jeito de ser, de lidar com as bandas, há todo um cenário também, às vezes, que não está no mainstream, que não aparece. Como é que é essa rotina? O que é ser um jornalista do rock? Não sei, não faço ideia, Zé. Eu nem sei se eu sou um jornalista do rock, eu não sei nem se eu sou jornalista, sei que eu sou roqueiro, cara. Eu gosto de rock e escrevo sobre rock. Escrevo sobre outras coisas, né? Se preciso for. Mas eu gosto de escrever de rock. E, assim, é complexo, né? Porque existe... Você pega, sei lá, Lester Bangs, que é um cara que escreveu pra caramba. Ou, sei lá, aqui no Brasil você tem o Barsinski, o Forastieri, que são caras que escreveram sobre outras coisas, escreveram sobre música, o Massari, enfim. Eu acho que não tem muito um perfil, né? Tem até, né, uma ideia de que tem que ser assim, ou é mais ou menos assim. Você pega, né, a história do cara da Rolling Stone lá, que virou filme, enfim. Sei lá, acho que é bobagem. Acho que o importante é gostar, né? Gostar. Filme que você fala é o Quase Famosos? Quase Famosos, é. Então, assim, acho que o importante é você estudar sobre o que você quer falar, cara. Eu escrevo sobre música porque... Sobre rock, mais especificamente, né? Porque eu consumo isso... Pô, a minha vida inteira, eu acho que eu tenho um pouco de propriedade para falar disso. Eu não escreveria sobre física, eu não tenho base para isso. Então, não sei, acho que é um pouco o gosto. Eu gosto de rock e quero escrever sobre isso e colocar meu ponto de vista sobre a minha experiência, que, claro, não é a verdade universal, né? É uma bobagem, já que o crítico musical sabe de tudo, ou mesmo que é um músico frustrado, eu acho que não tem nada a ver. É só uma opinião, cara. E opinião todo mundo tem. A internet 2.0 mostra isso, né? Fala um pouquinho, antes de a gente entrar nos filmes especificamente, um pouco dos momentos que mais te marcaram na história do Zona Punk, e mostra o livro pra gente. O livro já tá esgotado. Por que você quis fazer uma tiragem de 100 exemplares? Então, Azenha, eu queria fazer alguma coisinha para marcar 20 anos do site, desde o ano passado. E aí a pandemia veio a calhar, né? Estar em casa. E aí, como tudo que eu fiz, enfim, dentro desse site, assim, eu fiz todos os processos. Então, eu escrevi, eu aprendi a Diagramar. montar, diagramar, fiz a capa, cara, fiz tudo, né? Mandei prensar, recebi, fiz a venda e eu fui no correio mandar, tá ligado? Tipo, fiz tudo. Eu acho que é isso que é a principal lição que o Punk me ensinou, tá ligado? Não vou esperar uma editora ou um ghostwriter. Não, eu vou escrever do meu jeito. Se tá bem escrito ou mal escrito, não sei, cara. Escrevi. Tá bem diagramado, mal diagramado? Não sei. Mas eu fiz, né? O meu ônus e bônus. E assim eu faço também no cinema, enfim, com tudo que eu faço. E aí eu queria fazer esse livrinho. Então, a pandemia veio, aí, pô, fiquei em casa,
Fui escrevendo, fui desenrolando quando a Foi fábrica tudo dentro voltou. da pandemia, a concepção do livro, a escrita, Tudo. tudo? O processo inteiro foram 50 dias, mais ou menos. Desde Entre. março, então, começou Eu fevereiro, comecei a março. escrever meados de março, lá pelo dia 20 e pouco de março. Anunciei ele dia 15 de abril, ele saiu dia 15 de maio e acabou. Mas assim, por que que é uma tiragem pequena, etc. Eu tô acompanhando, assim, uma movimentação muito legal de pequenas editoras lançando edições especiais de coisas, em tiragens realmente pequenas, porque infelizmente não vende. Não adianta você fazer 1.000 cópias de um livro, cara, não vai vender. Não vende de disco, não vende 1.000 cópias de mais nada. Ainda mais em tempos de economia bizarra que a gente tá. Então, eu falei assim, pô, vou fazer um negócio pequeno para os próximos, para quem se interessa, enfim. E vi que isso estava rolando bastante e fiz, né? E, inclusive, estou fazendo outros nesse formato que eu acho que é muito interessante, assim. De alguma forma, você acaba provendo cultura, enfim, por um preço relativamente acessível e para as pessoas que realmente querem, né? Você não fica dependente do mercado, de uma grande distribuição. São 100 páginas, tá R$ 40, né? Eu vou pôr o link aqui embaixo para quem. Isso, cara, eu tenho 10 cópias. Porque, na verdade, eu fiz um pouco mais, né? Obviamente, porque a gente tem que entregar algumas para alguns parceiros, enfim. Então, eu fiz um pouco mais do que 100 cópias, mas as vendas são de 100 cópias numeradas. A gente vendeu 90 cópias. Isso é interessante porque eu estou falando de uma coisa micro, né? Eu não fiz um livro sobre, sei lá, uma coisa que importe para milhões de pessoas. É uma coisa de nicho muito específica. O material do livro é todo original, né? Não é uma coletânea de textos. Você contou Os experiências, dois. os dois. Os dois. Eu tenho uma coletânea de trechos de entrevista e resenhas e contando um pouco do processo. Assim, não é um livrinho de bastidores e que tais. É um livro quase de um tom confessional, do tipo, porra, foi um puta caminho difícil, a gente conseguiu fazer essas coisas, isso aqui foi legal. Errei nisso aqui, isso aqui foi bom, isso aqui foi ruim, e é isso. Eu acho que é até muito muito pessoal, mais do que deveria ser, talvez. Mas, enfim, é como saiu, né? A gente, como eu falei, é esse poder da baixa tiragem, das pessoas interessadas. Uma pessoa que não tem uma ligação direta, talvez não se interesse, mas para quem acompanhou isso, e querendo ou não, é uma história de 20 anos, então muitas pessoas acompanharam e passaram por isso. Para elas interessa. Show. E você falou que quer fazer novos livros aí, sobre o que serão, o que você está pensando em fazer? Ah, então, assim, pô, tem um monte de coisa para fazer. Mas, assim, de forma prática, eu comecei dois projetos de livrinhos guia. Um deles é sobre cinema punk metal. Geral. Se chama. Geral, Internacional. internacional, exatamente, mas só punk rock e heavy metal, tá? Então, assim, não é um livro sobre filmes de rock, né? Ah, o filme do David Bowie, não interessa. Interessa um filme sobre o Germs, sobre o Motorhead, é outra coisa, uma coisa realmente específica. Isso se chama Cinema Crossover, existe também as redes sociais chamada Cinema Crossover. Onde eu vou postando também alguns reviews por lá, tá? E ao término desse processo do livro, o livro sai também, tiragem pequenininha, e um guia de livros de rock, que também é uma coisa que eu não conheço. A gente tem uma literatura de rock muito muito vasta no mundo inteiro, nem tudo saiu no Brasil, mas com o Kindle hoje em dia é tudo fácil, acessível, assim. E é uma coisa também, como eu falei, eu consumo desde criança, assim, a quantidade de livro de rock que eu li é, sei lá. Então eu tô pegando, aleatoriamente, não tô nem fazendo uma curadoria, aleatoriamente comentando, e aí eu vou pegar os que eu acho que criam uma narrativa, uma ideia legal, e aí colocar nesse livro do tipo uma bibliografia básica de rock. Se você quer entender de rock, você lê isso aqui, e aí você tem um perfil legal sobre o que aconteceu no estilo, enfim. Show. Eu entrevistei aqui o Luiz Domingues, que é um músico, tocou com o Língua de Trap e tal. Ele lançou três volumes de um livro sobre
filmes de rock and roll também. Eu vou pôr o link aqui da entrevista, foi bem legal. É, então, que é um tema que tem que ser explorado mais, acho que no Brasil, né? Essa relação do cinema com o Sim, tem um outro livro também que se chama Popcorn, que é o nome. Uhum. Ele é também filmes de rock, mas é aquela coisa, é o filme do Elvis até Wayne's World, sabe? Que tem relação com rock. Uhum. Eu quero fazer uma coisa voltada realmente ao heavy metal e ao punk rock, assim. Uhum. Sei lá, filmes como, sei lá, o Global Metal, sabe? Tipo, coisas que são... Não são personagens roqueiros, sei lá, tipo Detroit Rock City, mas sim documentários ou que contam histórias relativas ao punk ou metal. Uhum. Vlad, vamos falar um pouquinho sobre cada um dos teus filmes aí. Você começou com o Woodstock, muito mais que uma loja, né? Eu queria que você falasse um pouquinho do processo de cada um. Como é que foi, dos longas. E aonde, cara, a gente pode assistir hoje esses filmes? Tá, vamos lá. Cara, Woodstock, ele é a história da Woodstock Discos e do Valsir Chalas, que é a loja e o personagem que trouxe o heavy metal pro Brasil. Uhum. Ponto. Nada mais além disso. A importância dele é só essa. Se alguém hoje ouve Iron Maiden, ouve, sei lá, Slayer, Metallica, é por causa desse cara. E, enfim... É um filme... Todos esses documentários, eles partem da ideia de Talking Heads. Eu gosto que as pessoas contem a história. Gosto da oralidade, tá? E todos eles foram feitos sem nenhum tipo de caráter comercial. Então, tem filme longo pra caramba, tem cenas gigantes de história, de blá, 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 porque a ideia é o conteúdo, tá? A construção desses filmes é em cima do conteúdo. E o Woodstock, ele foi usando um termo de cinema, um plot twist da minha vida, porque ele deu super certo. Ele entrou no Netflix da América Latina inteira, ficou por 2 anos no catálogo. E a distribuição dele, além disso, a gente fez outras ações super legais, enfim. A gente até exibiu ele num telão projetado num prédio na Rua Augusta, assim, coisa de uhum. maluco. E o principal, cara, esse filme mudou minha vida porque ele me ensinou que tudo que eu faço, o único propósito é o que eu alcancei com ele, que é tocar as pessoas. Quando eu fiz esse filme, comecei a receber mensagens de pessoas falando assim, puta, que eu chorei assistindo isso, ou, porra, eu consegui assistir com meu filho e mostrar para ele o que eu vivi. Você me fez reviver uma época importante. Então, assim, eu entendi o que, sei lá, os músicos fazem com tanto gosto com rock, que é tocar as pessoas de uma forma especial. Eu consegui fazer com esse filme. E, principalmente, contar uma história que, para mim, me é importante, porque eu gosto, que as pessoas tenham noção de como isso é importante. Dar o devido crédito ao personagem, às situações... a quem veio primeiro. Uhum. Então, acho que o Woodstock é isso. Ele tem essa importância para mim, por isso. E beleza. E aí, enfim, fiz mais um depois, que foi uma nova onda de liberdade, que é a história do Madame Satã. Casa Noturna. Isso, a Casa Noturna de São Paulo, que erroneamente é conhecida como uma casa gótica só, e não é. Foi um dos principais polos de cultura de São Paulo dos anos 80, assim, onde tinha arte para todo lado, onde tinha teatro, onde tinha música. As figuras mais interessantes e relevantes dessa cena artística de São Paulo estavam ali. E também fiz esse filme, também ele foi distribuído. Depois eu falo onde está cada um, mas enfim. E aí, a partir dali, eu comecei uma série, de fazer um filme por ano, praticamente. Porque... praticamente um de Allen, né? Que faz o filme por... A diferença é que eu não tenho dinheiro. Uhum. O de Allen tem. Mas, e como é que você faz filme sem dinheiro? Cara, acho que esse é o ponto. Volto à questão do It Yourself, do punk, cara. Eu não tenho que ter a melhor câmera. Eu não tenho que ter a melhor ilha de edição. Eu tenho que ter a condição de fazê-lo. E se eu não tiver, agregar pessoas que possam somar com isso. O terceiro filme foi o do Vulcano, que eu fiz junto com o Rodinei. De 3 horas de duração.
Exatamente. Porque a ideia não era ser um filme comercial. A gente chamei o Rodinei. O Rodinei é um produtor audiovisual da cidade de Santos também. E que é um ótimo profissional, inclusive muito melhor que eu. E aí eu falei, pô, Rodinei, vamos fazer um negócio junto. Ah, vamos... Aí ele queria fazer, acho que um clipe do Vulcano, um clipe curta-metragem. Eu falei, meu, vamos contar a história dos caras. Porra, é a primeira banda, sabe, black death metal do Brasil. É, os caras, sabe, a cena nórdica pira nos caras, vamos fazer um bagulho. E eles estavam indo muito para a Europa. Eu falei, vamos fazer um documentário, um DVD, para eles venderem lá. Leva nosso trabalho para lá, a gente recebe em euro, pô, que puta negócio, né? Conversando com a banda topou, claro, né? Tem uma história gigante, tem uma relevância, eles... não, pode fazer. E aí a gente fez, e de repente o negócio saiu do controle. A gente fez um filme nada comercial, voltado para os fãs, e enfim, na distribuição, ele entrou em licenciamento de TV, entrou em redes on demand, a gente vendeu os DVDs, enfim. A coisa, no final, o DVD nem foi para fora, não deu tempo, sabe? E aí, ali ainda mais eu percebi essa carência desse tipo de produto aqui, sabe? E o quanto de histórias maravilhosas, importantes e relevantes a gente tem que não são contadas. Aí, ao mesmo tempo que a gente fazia o Woodstock, a gente começou a fazer o dessa cena hardcore punk de Santos, que é de uma importância imensurável, não apenas local, mas nacional. A cena. Califórnia brasileira, né? Exatamente. A cena hardcore punk de Santos anos 90 era conhecida como Califórnia Brasileira Fora Daqui, pela relação com o esporte radical e pelas bandas de hardcore em grande quantidade, da popularidade da coisa, né? Para quem não é de Santos, mas deixando claro, esse tipo de música era a música jovem do Santista nos anos 90, né? Posso que você, Azinha, gostava lá do Offspring, do Green Day, No Doubt, não gostava? Não, eu preferia Bad Religion, Ah, então, mas outras bandas, mas no FX, Pennywise, é tudo a no mesma FX, coisa. Mas Pennywise, era uma coisa de maluco, assim, você entrava no shopping e tava tocando Sublime, eu curtia Sublime. É, Sublime, então, você ia Santeria. na balada, tava tocando American Jesus, não fazia sentido nenhum. Enfim, aí a gente fez isso e, além disso, dialoga com a nossa adolescência. Fomos adolescentes aqui nessa época. E é interessante, assim, tudo isso também que eu fui fazendo, eu fui percebendo que eu fui dialogando com coisas da minha vida. Eu fui no Woodstock quando eu era criança. Eu frequentei muito Madame Satã. O Vulcano foi uma banda que me surpreendeu quando eu ouvi a primeira vez, porque era uma coisa muito barulhenta, uma coisa muito, muito maluca, assim. Então, tudo tem relação tem tudo relação com a minha história com o rock. Aí, depois do Califórnia Brasileira, o que eu fiz? Fiz o de longas, né? Fiz o da revista Rock Brigade, que também, como eu falei, de ler de rock desde criança. Revista tradicionalíssima, né? Que Exatamente. A legal. Rock Brigade foi a principal revista de música da América Latina no sentido de vendas. Nenhuma revista de música, nem a Biz, nenhuma revista vendeu mais do que a Rock Brigade, cara. E era focado em rock pesado mais, né? Basicamente ela era um fanzine de heavy metal que virou uma revista de rock pesado. Aí teve um momento ali que ela abriu mais o leque, que entrava ali um Ira, um Green Day e tal, mas na essência é uma revista de heavy metal. E aí fiz esse filme da história da Rock Brigade, e aí parei. Aí, puta, fui fazer outras coisas, fiz dois curtas ficcionais, quer dizer, um ficcional, dois ficcionais e um curta Documentar. documental. E aí depois voltei aos documentários longa com o do Ciro Pessoa, que eu estou finalizando agora. E anunciamos o Califórnia Brasileira 2, a revanche. A revanche é por minha conta, mano. O Califórnia vai retratar que período, que o 2, exatamente. Então, o Califórnia Brasileira 1, ele vinha nesse recorte dos anos 90, hardcore punk, ponto. O que acontece? Tem um filme americano, de uma diretora, Penelope, que é o The Decline of Western Civilization. Tem um e o dois. O um é sobre a cena hardcore de Los Angeles e o dois, ele é sobre a cena metal dos anos 80, que é o The Metal Years, né? E aí eu falei, pô, Jovem, pô, gente, vamos fazer o mesmo esquema que a Penelope fez, um dois, falando da cena de metal, mas com outro recorte histórico. Porque o metal não era tão forte na cidade, como era nos anos 90.
era sim forte nos anos 80. E tem coisas muito curiosas e pontuais, por exemplo, que eram muito populares aqui, por exemplo, como os bailes de rock, né? Uhum. Que é uma coisa que eu acho super interessante e não tem um registro apropriado, né? Tem algumas imagens de época só. E é uma coisa que rola até hoje e é fantástico, assim. O que é um baile de rock? É o que você está imaginando, é um baile de rock. Toca rock, toca metal no som e o pessoal vai para dançar, para curtir. Porque, obviamente, não tinha acesso a shows, né? Nos anos, primeira parte dos anos 80. Então, esse era o show para os caras. E curtir som, e tocar, bater cabelo, tocar guitarra imaginária. É uma coisa muito, muito especial para eles, né? É, e entra naquilo de tocar as pessoas, de recuperar histórias e recuperar momentos. Então eu falei, pô, vamos contar essa história dos anos 80, do metal na cidade, com grande foco, obviamente, além das bandas, etc., nessa cena dos bailes, cara. E, enfim, o Rodinei topou e a gente começou a fazer essa pré-produção, agora ainda, durante pandemias e que tais, porque a gente não precisa ter contato com ninguém, a gente montando estruturas, fazendo lista de entrevistados, a gente está brincando em cima dessas coisas para, assim que possível, começar a filmar isso. Uhum. Vlad, nenhum filme seu teve patrocínio, nada de lei de incentivo e tal? Não, nunca. Você não pensa em fazer uso desse tipo de financiamento? Então, assim, essa produção, a lá Woody Allen, como você falou, não me permite entrar num edital, escrever, pensar, rezar para dar certo e pedir a anuência fiscal. Cara, é um processo muito burocrático e não combina com o meu estilo de fazer. Simples. É, se eu consigo fazer sem, e o principal, o nicho do rock me devolve. Eu não sou um rico excêntrico que quer gastar dinheiro. Eu ia perguntar isso para quem está assistindo a gente, de repente pensa em fazer cinema. Fala um pouquinho disso, então, do retorno que você tem, para ver que você não é um rico excêntrico. Eu sou um rico excêntrico e gosto de fazer filmes. Não é isso, cara. É possível. É a mesma coisa do livro. Existem pessoas que estão interessadas nisso. Qualquer coisa, qualquer nicho, né? Eu não sei, as pessoas gostam hoje de outras coisas, gostam de K-pop. Eu não entendo nada disso. Mas tem um público, tem um nicho. Então, se você vai fazer um filme sobre K-pop, aquela turma vai consumir aquilo, cara. Sabe? Porque eles se interessam. E você conseguiu então, comercializar seus filmes para TV, streaming, né? Sim, Netflix. Sim. Consegui porque, novamente, é um mercado que tem público, tem feedback, tem retorno e não tem tanto material assim, cara. A gente tem quantos filmes sobre metal, sobre punk, sobre rock saindo por ano no Brasil? 2, sei lá, sabe? E pô, é só você olhar em sua volta e ver a quantidade de camiseta preta que você vê na rua, as pessoas gostam, sabe? Uhum. Mas não tem... A gente tem uma ideia de mainstream como algo intocável, impenetrável. Cara, não é. Se você chegar e falar assim, eu fiz isso aqui tá bem feito, isso aqui é sobre isso, e essas pessoas vão consumir. Consegue esse espaço, entendeu? Uhum. Todos os filmes que eu fiz, a gente conseguiu ter um retorno financeiro, e principalmente, que é o mais importante, um retorno de público, de relevância, das pessoas verem que aquilo é importante, E que aquilo cumpre seu papel, tá ligado? De registrar oralmente, que seja, a história e passar para frente aquilo que nos é importante. Uhum. Mas, dá para fazer sem dinheiro, sério. Os filmes podem ser vistos aonde atualmente? Boa pergunta. O Woodstock chegou a ficar na Netflix um tempo, né? Ficou 2 anos na Netflix o Woodstock. Foi legal o retorno? Oi? Foi legal o retorno, assim? Você consegue? Cara, é brutal, cara. É brutal. O Netflix é um bagulho assim. O Netflix é a televisão no quarto do adolescente dos anos 80, tá ligado? Então, tipo, chega nas pessoas porque o cara assiste no celularzinho, a menina assiste no tablet. É uma coisa meio que pessoal. Então, assim, você atinge muito mais pessoas. E você atinge pessoas dos recantos mais, assim,
sabe, surreais, assim. E como ele entrou na América Latina, puta, teve um feedback maluco. Tem uma história boa de um cara, por exemplo, que ele foi na Woodstock, na loja, que existe até hoje, está aberta no centro de São Paulo, e o cara levou um disco do Slayer, assim, ele falou, cara, pro Valsir, né? Eu vi teu filme no Netflix, lá no Uruguai, cara, e o cara falou assim, ó, eu tenho esse disco aqui do Slayer, que é muito importante, porque não sei quem me deu, 1986, e o cara comprou aqui na Woodstock, e agora, 30 anos depois, tô vindo aqui para agradecer você, porque me vendeu esse disco para não sei quem. Cara, isso é demais, tá ligado? Fora, obviamente, pela internet, receber mensagens de gente, pô, dos lugares mais absurdos, e como eu falei, mensagens realmente que mostram o quanto aquilo edificou ela. Então, o feedback é fodido. E agora, a Amazon também tem isso, né? O Amazon Prime também está com uma quantidade de assinantes bem interessante e também está dando esse retorno. O Woodstock está na Amazon, o do Madame Satã está na Amazon e o Califórnia Brasileira estava na Amazon até 2 semanas atrás. Eu acho que ele venceu o contrato lá, preciso ver, inclusive. O Vulcano chegou até no Music Box, né? O Vulcano foi exibido no Music Box Brasil. Atualmente ele está gratuito no. Então vamos por partes. Woodstock. Você encontra na Amazon e nas redes on demand, tipo iTunes, essas coisas. Tá. O Madame Satã está na Amazon e está nesses. Tipo Look, o YouTube pago lá quando você aluga um filme pelo YouTube ou no iTunes. O Vulcano, ele está gratuito hoje no YouTube. O Califórnia Brasileira 1, a gente ainda tem DVD dele, tá? Da prensagem que a gente fez. Então, ele está à venda, quem quiser. Quem não quiser, ele está nas redes on demand. O Amazon, como eu falei, ele saiu há 2 semanas. E o Rock Brigade, ele não está em nenhum lugar. Ele foi exibido no Santos Film Fest. Ele foi exibido em São Paulo em duas, três sessões. E aí ele entrou num sistema de distribuição com uma distribuidora grande, que, na verdade, eu entendi que não era exatamente o que eu queria, ou precisava, enfim. E aí ele ficou meio que preso lá. Então, por ele estar preso, ele não está disponível em nenhum lugar, mas ele vai ser reexibido na versão online do festival. Isso. De 29 de setembro a 6 de outubro, o Santos Film Fest todo online. O tema é de retomada, resistiremos. A gente vai ter uma retrospectiva do Vladimir. Chegou ao ponto que você já tem uma retrospectiva sua, hein, Vlad? Olha. Caralho, absurdo, né? Eu tenho mais filme do que... Daqui a pouco eu tenho o mesmo número de filme que o Kubrick. Olha que absurdo. Mas, enfim... E o Ciro Pessoa, ele vai estrear... não faço ideia onde... Uhum. Porque pela situação que o mundo vive hoje, mas a gente vai fazer pelo menos umas 2 exibições online dele, gratuitas e abertas, agora a partir de outubro, algum dia de outubro. Ô Vlad, antes da gente ir para o nosso ping-pong, eu queria falar um pouquinho da questão do rock no Brasil, que já foi mainstream, hoje não está. Nos anos 80 era mainstream, né? O rock brasileiro era mainstream. Sim. Como é que está o cenário que você enxerga hoje, espaço para shows, para as novas bandas? Sumiu um pouco, né, da grande imprensa, as bandas que surgem, aí é uma opinião pessoal minha, pode não ser a sua, a qualidade não é a mesma das bandas que atingiam o mainstream antes. E também eu queria saber da questão da relação entre os nichos do rock, heavy metal, punk, black metal, hardcore, pop rock, são castas aí, são panelinhas que não dialogam muito ou dialogam. Como é que você vê isso e se isso ajuda ou dificulta o cenário roqueiro e tal? Cara, espaço para show no momento não tem nenhum, né? Não, estamos numa situação excepcional que é a pandemia. Eu sei. Mas onde eu queria chegar? A gente não tem nenhum. E o pior, os que tinham, muitos estão fechando. Porque não tem como ter show, não tem como se manter, não tem como manter o imóvel, né? Uhum. Então, porra, o que já tava difícil vai ficar pior, tá ligado? Mas, cara, sempre foi assim. Acho que
O rock foi situação no Brasil porque ele era comercialmente viável em muitos níveis durante os anos 80. Por todo um conjunto de fatores, uma abertura, pós-ditadura, né? Tinha tudo isso. Mas em pequenas vírgulas, né? Tipo, nos anos 90, acho que a MTV também, né? Lá fora com a ascensão do Nirvana, depois aquela onda de 94, do Green Day, Offspring, que aí faz com que o punk rock seja popular, enfim. Mas a gente pode falar seguramente que há 20 anos o rock não é situação, né? Há 20 anos ele é deixado de lado, sei lá. E não importa. Quem gosta, gosta. Para mim, assim, eu não consumo outra coisa, assim. Então, sei lá, a rádio não toca? Problema da rádio, sabe? Eu continuo ouvindo. Não vai ter show no Tudo bem, vai ter um show num lugar menor, mas tudo vai continuar existindo. Né? O rock, isso é subdivisões, né? Quando a gente fala rock, talvez tem gente que pense, sei lá, no Barão Vermelho, e tem gente que pense, meu, sei lá, no Black Sabbath. É tudo rock, mas como você falou, tem suas divisões, mas quanto mais específico for, mais aguerrido é o fã. Aí entra a questão novamente da viabilidade comercial das coisas, cara. A pessoa consumir. É um público muito fiel, né? Eu continuo, tocou meu interfone agora. É CD que eu comprei, cara. Eu compro CD ainda. Não faz sentido. Pô, você olha aqui atrás de mim e tem mais, muito mais além disso. A gente continua consumindo. Então, acho que não importa muito se é situação, se não é. Quem gosta, gosta, sabe onde encontrar. Não é uma coisa secreta, não é. É uma coisa de fácil acesso, ainda mais com a internet hoje, com redes de streaming, tipo Spotify, etc. É fácil, cara. É só querer ir atrás. É claro que não interessa para um moleque de 14 anos, para a menina de 16 anos, talvez não faça sentido. Talvez faça sentido K-pop, faça sentido Game of Thrones, sei lá, gosta de outras coisas. Natural. É de época, né? Mas se ele, puta, ele ouviu The Number of the Beast e for atrás, ele vai achar tudo do Iron Maiden e aí vai achar um universo novo e que, porra, pode pegar ele, né? Não adianta, acho que em 1980 e em 2020, cara, para alguém de 14 anos, uma capa da Iron Maiden ainda é uma coisa excitante, sabe? Ver um vídeo do Kiss, ouvir um disco dos Ramones alto, ainda é algo que vai mexer com ele. Então, não importa. E subdivisões, isso aí é, meu, para quem tem mente pequena. Qualquer divisão, qualquer separatismo é um equívoco, cara. Queria aproveitar e fazer duas perguntas antes do ping-pong, Vlad. A questão do coqueiro reacionário, principalmente com o Bolsonaro, o Trump, a gente vê os posicionamentos, aqui no Brasil, os próprios Raimundos, enfim. Que tem um posicionamento que não seja de inclusão e tal, se para você faz parte do jogo, como é que você. O rock sempre teve essa questão mais libertária, tanto no punk, o rock lá das bandas do movimento hip e tal. E também depois queria ser fácil da questão da imprensa especializada. Você citou uma geração aí de André Forastieri, André Barcinski, Álvaro Pereira Júnior, tem o Regis Tadeu, que é um polemista, tem um canal do YouTube, o Gastão Moreira tem um canal bem legal, que é o Casa Castão também. Se hoje a gente não contextualizar essa imprensa atual, se você já tem o mesmo potencial que tinha antes, essas duas perguntas e a gente encerra e vai para o ping-pong. Tá. Cara, primeira coisa, acho que o rock sempre foi político, ponto. É o estilo de música que mudou o mundo. Então, isso é político. Somos agentes políticos todos, não partidários, porém políticos. Cara, escrevi uma vez uma frase tola, mas de puro coração. Talvez a primeira coisa que me chamou a atenção no rock foi a liberdade. Eu não consigo imaginar um mundo reacionário ou tradicionalista onde possam existir David Bowie, Black Sabbath, Ramones. Então, assim, não me interessa, tá ligado? Nada que é autoritário, nada que é imposto me interessa. Nada que não abrace o diferente me interessa, porque eu era o diferente na escola, eu sou o diferente até hoje,
E as pessoas que eu gosto são as diferentes, cara. Sabe? Eu gosto do porra, eu gosto do Kiss, que era uma aberração. Eu gosto do, sabe? Tipo, então, assim, eu acho que é isso. E assim, respeito, ah, o cara quer foda-se, tá ligado? Tipo, mas não condiz com o que eu penso. Eu penso numa ideia de liberdade, libertária. Sou contra qualquer tipo de autoridade, governo, dedo isso aí não é pra mim, cara. Rock pra mim é liberdade. Um mundo onde existe Black Sabbath não cabe castração em nenhum nível. Esses dias até um dos músicos do Rage Against teve que explicar para um fã: não, nossa música é política e é antifascista. Caraca! O cara não entendeu que Killing the Name é antifascista. Então, e o Rage Against, cara. O Roger Waters O teve que Rage Against. explicar no Brasil, os fãs não entenderam que o cara era antifascista também, O segundo disco do Rage Against the Machine, o Evil Empire, no encarte ele tem um foto de um monte de livros, tipo Anarchist Cookbook, entendeu? um livros anarquistas e socialistas. E, cara, quando esse disco saiu, eu tinha, sei lá, 15 anos, 16, sei lá, 17, não sei. E, pô, eu fui atrás daqueles livros, sabe? Porra, é aquela coisa, se vocês comprassem CD e vissem o encarte, vocês iam ver do que os caras estão falando e da onde vem, enfim. Acho que é isso, cara. Liberdade, ainda que a tardinha, já diria a caceta popular. Tá, e da imprensa, E da imprensa, cara, eu acho que assim, é difícil a gente falar de fulano. Mas tem muita gente fazendo muita coisa legal, escrevendo muita coisa legal. Se eu fosse indicar um, indicaria uma pessoa para vocês acompanharem, que é o Vinícius Vieira, que escreveu até o versinho aqui do o versinho, a foto, a parte de trás do o verso do livro, a capa de trás. Cara, e que acho que entra nesse papo aí, cara. É um moleque super inteligente que escreve sobre um monte de coisas, escreve sobre música, faz live, entrevista, mas escreve sobre outras coisas. Ele é bem engajado na questão da posição do negro na sociedade, etc. E também escreve sobre isso. Ele está fazendo alguns freela na revista Exame, enfim. E é um moleque que entende de rock pra caralho, assim, pra caralho. Eu gosto muito dele, cara. E é mais novo que eu, assim, sabe? Então já é uma outra geração e que sabe ter acesso sabe usar esse acesso à informação para conseguir um bom repertório e fazer coisas legais e inclusivas e enfim. Mas eu sou fã de todos esses caras, assim, das gerações antes de mim. Quando eu digo caras, cabe mulher também, Ana Maria Baiana, que é fodida, lançou um Ana livro Maria agora, né? Baiana, que hoje comenta cinema, né? Ela tem até uma página no Facebook. Ela é Sim, sim, integrante sim, sim. da Associação de Imprensa Estrangeira de Hollywood, lá, participa do. Exatamente, mas ela escrevia de música, né? Na Escrevia Bisca. na Lorena Bisca. Calabria, meu, lançou agora o livro recentemente lá sobre o livro do Chico Science, também escreve pra caralho, é uma baita jornalista. Porra, isso falando de quem escreve, se a gente for falar de jornalista, enfim, em geral, enfim, a maior assessora de imprensa desse país é Miriam Martinez, acabou. Sabe? Então, acho que todas as gerações tem gente boa e, cara, todo mundo que escreve perde seu tempo escrevendo, cara. Já merece um crédito, porque em tempos onde as pessoas leem só, né, o título das coisas, não sabem nem se é verdade, se não é, e reproduzem, pô, quem perde tempo escrevendo três linhas já merece minha atenção e meu respeito, cara. Sensacional. Só lembrar aqui que eu entrevistei o Lucas Crepa do Blog and Roll também, que faz um trabalho legal, e o próprio Zona Punk. A gente vai pôr o link tudo aqui embaixo, tá, pessoal? Acessem aí, prestigiem. Vlad, agora é o ping-pong, tipo cara a cara com a Gabi, eu falo uma palavra, faço uma pergunta, responde sem pensar muito e sem ficar em cima do muro, tá? Porra. Uma banda. Uma banda? Black Sabbath. Uma banda brasileira. Caralho! Uma Não banda existe, eu não brasileira? lembro uma banda que se chame Caralho, mas tudo bem, vai, cara. Secos e Molhados.
Um vocalista. Um vocalista? Puta, o Ozzy Osbourne, cara. Um vocalista brasileiro. Nem Mato Grosso. Um guitarrista. Tony Iommi. Sem ele não existia heavy metal. E um brasileiro. O Andreas Kisser, cara. Ele tá mandando muito bem nas lives lá do Sepultura. Tá. Um baixista gringo e um brasileiro? Um baixista gringo, Les Claypool. Primus, lançou o disco com o Julian Lennon, fudido. E o Brasil? Um baixista brasileiro? Caralho. Puta, boa pergunta, cara. Não sei. Não tem um baixista brasileiro, não, Baterista. cara. Um baterista estrangeiro e um brasileiro. Cara, um baterista brasileiro, coloco aí fácil, Igor Cavaleira, cara. Sempre será o cara. Estrangeiro. E um baterista estrangeiro, cara, acho que o Neil Peart, né, do Rush. O cara é foda, assim. Um Mas disco. isso aí é sacanagem, assim. É porque você tá falando assim do rock. Tem que ser uma coisa mais específica. Do metal, do Não, punk, do. no Aí fica muito geral, vai. fácil, mano. Um disco. Um disco. Sgt. Peppers. E um disco brasileiro. Um disco brasileiro? Cara, é um disco que eu tô ouvindo pra caralho agora. É aquele ao vivo dos Mutantes 76. Aliás, vou fazer um melhor, cara. Moto Perpétuo. Que disco. Moto Perpétuo, banda original do Guilherme Arantes, meio prog. Cara, maravilhoso. Monta a tua banda dos sonhos. O senhor vive morto? Pode ter os mortos também? Pode. Tá, então põe aí Cliff Burton do Metallica no baixo. Meu baterista pode ser. Pode pôr o Dave Grohl. O Dave Grohl é um baita baterista. Tá. Como guitarrista. Difícil fazer, porra! Como guitarrista, cara, acho que um cara eu já tinha falado do Tony Iommi, né? Outro cara foda também, o Rich Blackmore, numa guitarra e no vocal, pode pôr o Johnny Cash. Vai ter tecladista que vai reclamar aqui. Tem algum tecladista que você queira destacar também? Põe o John Lord do Deep Purple, pronto. Tá. Você já pôs isso. Um E para filme. escrever as músicas, põe o Paul McCartney e o John Lennon para compor. Tá. Um filme sobre rock. Um filme sobre rock, cara, eu acho que tem muitos, cara, tem muitos, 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 muitos. Mas acho que é um filme que me pegou bastante e que sempre eu assisto e falo, cara, é esse o caminho. É o The Wall, cara. Não é um filme sobre, é um filme de rock. Mas ele tem muita coisa ali. Ele tem uma mensagem política, ele tem uma questão artística, ele tem a música, ele tem um músico, né, que é o Bob Geldof, que eu adoro, do Guttown Rats, fazendo o papel principal. Então, eu acho que um filme de rock, né, não sobre, um filme de rock é o The Wall. Tem um filme brasileiro de rock que você curta assim? Ah, cara, tem. Ah, o Butinada do Gastão é foda, né? É Vou pôr muito o bem link aqui feito, é também, muito tá bem. no YouTube, tá no Casa Gastão Tá no lá. YouTube, pode crer. É. Aquele documentário do Gangrena Gasosa, O Desagradável, é super engraçado, super legal. Acho que tá no YouTube também. E faço menção honrosa aqui a um parceiro que você também conheceu, que nos deixou recentemente, que foi o Frederico, o filme dele do Dorsal Atlântica, que também tá disponível no YouTube, legalmente. A gente fez uma E era um sessão, não cara. fez, desse filme do A gente Dorsal? fez uma sessão desse filme em Santos, no Rocks. E o Frederico também é um cara que fazia filme de rock, não com a velocidade que eu, mas com a mesma mentalidade de querer produzir sem dinheiro, na doideira. Ele tem mais dois filmes aí que estão para serem finalizados. E é um cara que merece nossa menção para ficar o registro. Vlad, um livro. Porra, um livro de rock ou de qualquer Não, coisa? qualquer coisa, qualquer coisa. Pô, um livro de qualquer coisa? Cara, eu posso falar 48 mil livros. Nenhum livro eu acho que é um único. Eu acho que livros são a parada. Tudo que você lê
soma, tá? É, podia dar uma resposta meio de místico, a Bíblia, que é um livro universal, mas é ser injusto com qualquer outro livro. É, todos os livros são uma importantes. Bela história de ficção. A Bíblia é. e o livrinho, tá ligado? De poesia do cara que vende na rua tem a mesma importância. Ler é básica. Um crítico musical, jornalista musical que se admira. Fábio Massari. Tá. É, o que é a arte, Vlad? É a mesma coisa que o rock, é a mesma coisa que liberdade. Uhum. Ser livre é arte. Fazer coisas de forma livremente é arte. Se você está dentro de um escopo, não é arte, é produto. E uhum. não tem problema nenhum em ser produto. Uhum. Super legal o seu produto também. Os Beatles eram puta de um produto e também era arte. Uhum. É, acho que conceituar arte é brega, é chato. Conceituar arte não é arte. Ai, tá bom. É, quando você olhar para trás, hoje, quando você olhar para trás, qual foi o trabalho que mais te deu orgulho ter feito? Seja um livro, um filme, um site, o que que... Acho que puta, eu não sei, cara, eu não costumo ter esse, eu tenho orgulho de ter feito, sei lá, eu acho que o conjunto da obra ter sido verdadeiro com o que eu gosto, tá ligado? Tipo, nunca fui escrever sobre outra coisa, nunca tive um emprego CLT, carteira assinada, nunca coloquei uma roupa social, uma gravata, tenho orgulho disso, cara, de trabalhar de camiseta preta, de short até hoje, e porque eu acredito nisso. Então, o meu orgulho é trabalhar assim, sem me entregar a fórmulas ou mainstreams e sei lá. É, Vlad por Vlad, você já falou um pouco, mas Vladimir por Vladimir. Eu não sei falar de mim, não, cara. Eu acho que eu não acho que eu sou... Eu não sou bom nisso, não. Mas é difícil. Eu só falo de mim, né? Em redes sociais, eu até escrevo sobre mim, porque ninguém conhece mais sobre mim do que eu mesmo. Uhum. Mas eu ainda estou me entendendo. Estou lá fazendo minha terapia, estou tentando entender ainda. Mas se é para deixar um statement que fique, para mim, o maior de todos, que é a base da supracitada Bíblia, da supracitada arte, da supracitada vida. Que é "In the end, the love you take is equal to the love you make" dos Beatles, né? No final, o amor que você recebe é o amor que você dá. E eu isso tento aí. Fazer isso de alguma forma e receber isso de alguma forma. Cara, obrigado. Fica à vontade para deixar um recado aí que você queira para quem está acompanhando a gente. Azenha, obrigado pelo apoio de sempre. Aproveito isso para agradecer sempre o seu sua pronta disposição em ajudar, em apoiar, desde que eu comecei nesse rolê aí do audiovisual. É, eu tive um apoio incondicional, não só seu, mas também de onde você transitava, então, do Cine Roxy, enfim... De tudo isso, acho que a gente tem que aproveitar esses momentos e principalmente a presença física das pessoas para agradecer. Então, te agradeço publicamente sobre tudo isso e digo para todos que, cara, façam as coisas, cara. E eu acho que a única coisa que eu posso dizer é isso, é que as minhas palavras em algum nível incentivem alguém a fazer. Sabe? Pega um celular, pega um bagulho, vai filmar, vai gravar teu disco, vai escrever teu livro, vai... A gente tem que deixar alguma coisa aqui, né? Uhum. A gente faz tanta coisa besta, né? Vamos usar um pouco do tempo para deixar alguma coisa pro próximo e, enfim, fazer algo bom. Legal, pessoal, esse foi o Vladimir Cruz, que eu gosto bastante, admiro também. Eu vou deixar os links aqui tudo embaixo dos filmes que a gente conseguir... do site também. Mostra mais o livro mais uma vez aí. Faltam 10 só, então adquiram. Bem, 20 anos, não são um ano, 2 anos, é uma história. Aí o Zona Punk influenciou gerações. E é isso, Vlad. Um beijo, obrigado, tamo junto. Parabéns aí. Tchau, tchau, pessoal. Valeu.